Então, pessoal, agora a gente vai tá gravando o último vídeo, né? Desses, que é a parte de tipos de reprodução, ciclos de vida e gametogênese, tá? Então, vou relacionar todos esses assuntos, a mitose e meiose, que foram os temas que vocês já viram. E começando falando dos tipos de reprodução. Vocês já devem ter estudado com a Nath, com a Aninha, né? Que vocês estão estudando zoologia com elas, que existe reprodução sexuada e reprodução assexuada, certo? A reprodução assexuada, ela não depende de gameta. Então, as células filhas, né, os filhos, os filhotes, eles vão ser idênticos aos pais. Por quê? Porque é uma cópia ali, né? Na verdade, é uma célula que se divide e forma outras idênticas. Então, isso remete à mitose. Então, a reprodução assexuada, ela está envolvida com a mitose, né? A formação de células de filhos idênticos aos pais. Já na reprodução sexuada, os filhos, eles não são idênticos aos pais, porque envolve os gametas. E os gametas são formados por meiose, tá? Então, tanto que a reprodução sexuada, ela gera variabilidade genética, ela gera variação por conta disso. Porque os gametas, eles são formados, são haploides, né? E tem material genético alterado devido à recombinação gênica que ocorreu na meiose, e por isso você gera variabilidade genética. Além de estar misturando gameta de um, né? De um indivíduo com de outro indivíduo, macho com uma fêmea. Então, você está misturando ali material genético e formando indivíduos novos, né? Indivíduos, filhos que são diferentes do pai, dos pais. Levam características, mas não são idênticos, tá? Então, começando falando sobre a reprodução assexuada. O primeiro exemplo é sissiparidade, divisão binária ou bipartição, tá? A sissiparidade, que é a mesma coisa de divisão binária ou bipartição, ela é aquilo que eu falei com vocês de procarionte. Como o procarionte se divide? Tem uma célula que se divide em duas, que pode se dividir em quatro e assim sucessivamente, tá? Então, é uma forma tipo de fissão binária mesmo. São células que elas vão estar se dividindo e formando células filhas, se replicando, né? Formando células filhas idênticas a elas, tá? Então, as bactérias são um ótimo exemplo, mas também protozoários e algas unicelulares também realizam esse tipo de reprodução, beleza? Outro tipo de reprodução assexuada é o brotamento ou gemiparidade, tá? Esse gemiparidade, ele remete à gema. Por quê? Vocês devem ter visto isso lá em poríferas e cnidários, né, que são esponjas, águas-vivas, medusas, que na reprodução assexuada deles, você tem o corpo, né, o indivíduo adulto, e a partir dele forma uma gema, né, forma um broto que sai dele. Esse broto cai no sedimento, né, cai no solo, ele pode se desenvolver em uma outra estrutura, tá bem? Isso é uma cópia, né? Tá, na verdade, saindo dele uma cópia do indivíduo adulto, sai do indivíduo adulto uma cópia, um broto que vai se desenvolver em um outro indivíduo adulto, tá? Isso é o brotamento ou gemiparidade. Um exemplo é por isso, são poríferas cnidárias mesmo. Então, esse broto que está sendo formado, esse indivíduo que vai ser formado, ele vai ser idêntico ao indivíduo adulto que estava ali, tá bem? Outro exemplo é a estrobilização ou esquizogênese. A estrobilização ou esquizogênese é quando um indivíduo ele consegue liberar, formar vários ali, ele consegue se dividir, segmentar o seu corpo, tá? Como tem formação de estróbilos e tudo mais. Um exemplo muito comum aqui são alguns vermes, por exemplo. Tá? Esses vermes, eles conseguem segmentar o corpo assim, dividir. Anelídeos também, Platelminthes anelídeos são ótimos exemplos, eles conseguem segmentar o corpo. E quando ele segmenta isso, forma vários pedaços, esse corpo ele consegue se desenvolver em diferentes organismos, tá bem? Esporulação ou divisão múltipla, muito comum em protozoários. Essa esporulação ou divisão múltipla, ela está relacionada ao núcleo da célula desse organismo. Esse núcleo, ele pode ser dividido em vários, tá? Então, o núcleo é dividido em várias porções, e essas várias porções, elas podem ser liberadas e desenvolver diferentes organismos ali, tá bem? Todas elas vão ser cópias, né? Vão ser idênticas aos pais, porque não vai ter fecundação, não vai ter mistura. Vai ser algo que vai ser originado a partir do indivíduo adulto e vai se desenvolver a partir dele, tá bem? Na reprodução sexuada, a gente tem a fecundação é que você já conhece, né? Depende do gameta masculino, do gameta feminino, que eles vão. Ambos são haploides, certo? O gameta masculino, ele vai fecundar o feminino, lembrando que no caso do gameta masculino da espécie humana, é o espermatozoide e o feminino é o ovócito, tá? Então, quando há esse encontro do espermatozoide com o ovócito,
a formação de um zigoto, que é diploide, então você mistura o haploide com o haploide, forma um zigoto, que é diploide, e esse zigoto vai se desenvolver em um organismo adulto, tá bem? A partenogênese, ela é um tipo de reprodução para a formação de, majoritariamente, indivíduos machos, tá? Um exemplo perfeito é em abelhas, no caso de abelhas. A abelha, ela tem gameta feminino e gameta masculino, ok? Quando esse gameta masculino, ele fecunda o gameta feminino, forma-se uma fêmea. Agora, o gameta feminino, por si só, ele pode desenvolver um organismo adulto, que é o macho. Então, o zangão, né, o macho da abelha, ele vai ser desenvolvido por partenogênese. Então, partenogênese é esse processo em que não vai depender da fecundação, não vai depender do encontro de um gameta com outro, porque só o gameta feminino é suficiente para se desenvolver em um organismo adulto, tá bem? A metagênese, ou alternância de gerações, é quando um indivíduo ele consegue alternar, né, ora realizar reprodução assexuada e ora realizar reprodução dependendo de gametas, tá? E isso é muito comum em cnidários. Os cnidários, eles têm um momento de metagênese, que é o momento em que eles vão estar alternando gerações ali, tá? Momentos que eles vão estar dependendo de reprodução assexuada e outros que eles vão estar dependendo de reprodução assexuada, ok? A pedogênese. A pedogênese é quando uma larva, ela consegue desenvolver, ela consegue desenvolver um organismo adulto. A larva, ela tem estruturas suficientes para estruturas reprodutoras, né, estruturas genitais desenvolvidas, que já é suficiente para gerar um indivíduo. Então, ela já consegue, a própria larva, ela consegue gerar um indivíduo, ela consegue ser fecundada. Um exemplo são os platelmintos. Algumas larvas de platelmintos, elas conseguem ser fecundadas ali, tá bem? E a neotenia, quando há a fecundação de larvas, mas há uma fecundação cruzada. Isso é muito comum em salamandras, tá? Algumas salamandras, elas vão ter as larvas ali, elas vão deixar as larvas ali, e como essas larvas, elas já têm estruturas adultas desenvolvidas, uma pode cruzar com a outra ali, por uma fecundação cruzada, e desenvolver, desenvolver organismos, né? Formar outros indivíduos a partir da fecundação, mesmo estando em estado de larva. Beleza? Então, esses são os exemplos de reprodução, e todos eles levam em conta a mitose ou meiose, porque ou eles levam em conta a formação de células idênticas, ou eles levam em conta a formação de gametas, que vai levar em conta a meiose, tá bem? A partir disso, a gente vem agora para os ciclos de vida. Então, lembra que eu falei com vocês que existiam os tipos de meiose? Meiose inicial, meiose intermediária, lembra? Meiose final. Essas meioses, elas podem ser aqui até esqueci de preencher, mas elas podem estar sendo alocadas em diferentes ciclos de vida, tá? E são três ciclos de vida que a gente estuda: o ciclo aclobionte-aponte, o ciclo aclobionte-diponte e o ciclo diplobionte, tá bem? Então, esse ciclo aclobionte-aponte, ele vai levar em conta a meiose zigótica, tá? Que é a meiose inicial. E essa meiose, na verdade, o organismo adulto, vamos começar pelo organismo adulto, que é mais fácil. Ele vai sofrer, ele é haploide, ok? O ciclo aclobionte-aponte. O organismo adulto, ele é haploide. Ele vai sofrer mitose para formar o gameta. Então, ele era haploide, ele forma gametas haploides também, certo? Porque ele sofreu mitose, ok? Esses gametas haploides vão sofrer fecundação, gerando zigoto, que é diploide, tá? Esse zigoto, quando ele se desenvolve, ele sofre essa meiose, né, que é a meiose zigótica inicial, formando um organismo adulto haploide, tá? Então, por isso que essa meiose, ela vai originar um organismo haploide, por isso que o ciclo também é aclobionte-aponte, né? Tá bem? O ciclo aclobionte-diplonte, esse organismo adulto, ele é diploide, ok? Esse organismo diploide, ele vai sofrer uma meiose intermediária, que é a meiose gamética, tá? Dessa meiose gamética vai se formar gametas. Então, o organismo adulto, ele sofre meiose gamética, forma gametas haploides, tá? O organismo diploide forma gametas haploides, ok?
E esses gametas haploides, eles sofrem fecundação, gerando o zigoto diploide. O zigoto diploide vai sofrer sucessivas mitoses, vai se dividir constantemente até gerar o indivíduo adulto diploide. É o nosso exemplo, né? Então nós estamos dentro do ciclo haplobionte de Ponte. E o ciclo diplobionte? O ciclo diplobionte é como em plantas. Certo? Tem o esporófito, tá? O esporófito, eu esqueci de preencher, mas preencho com vocês. Ele é diploide. Esse esporófito, ele vai sofrer o quê? Meiose. Tá? Que é uma meiose final, uma meiose esporofítica. Essa meiose, ela vai gerar esporos haploides. Então, esse esporófito que era diploide, ele sofre meiose gerando esporos haploides. Esses esporos, eles vão se relacionar, se associar ao gametófito, que, lembrando, esporófito é a estrutura que forma esporos. Gametófito é a estrutura que vai formar os gametas. Então, esses esporos que são liberados ali no meio, eles são importantes para se associar ao gametófito, que também é haploide, e induzir a liberação de gametas, tá? Então, aqui você tem processos de mitose. Porque haploide que continuou sendo haploide, certo? Tá bem? Esse gameta que é haploide, ele vai sofrer fecundação até gerar o esporófito que é diploide, ok? Esse é o ciclo diplobionte. Então, esse esporófito é diploide e ele é resultante do processo, desse processo de fecundação ali, beleza? Então, esses são os ciclos de vida, esses são os tipos de reprodução que eu queria associar para vocês. Agora, gente, para fechar esse assunto finalmente, eu vou falar para vocês da parte de gametogênese, que é a formação de gametas, tá? Existem dois tipos de gametogênese. Nós temos a espermatogênese e a ovogênese. Espermatogênese é a formação de espermatozoide, gameta masculino. Ovogênese é a formação de ovócito, gameta feminino, tá? Na espermatogênese, os processos são bem parecidos. O que muda é o final, tá bom? A célula de linhagem germinativa, ela vai sofrer mitoses, ok? Células de linhagem germinativa sofrem mitoses, formando o que a gente chama de espermatogônias. Então, as células de linhagem germinativa sofrem mitose, gerando espermatogônias. Essas espermatogônias vão sofrer sucessivas mitoses, formando muitas espermatogônias. Até que algumas dessas espermatogônias se diferenciam em espermatócito primário. Ok? Esse espermatócito primário, ele vai sofrer meiose. Ele é o primeiro a sofrer meiose. Vou escrever do outro lado para ficar mais. E quando ele sofre meiose, ele forma os espermatócitos secundários. Beleza? Esse espermatócito secundário, então aqui vai ser meiose 1, ele vai sofrer a meiose 2, gerando espermátide. Essas espermátides também são haploides. Essas espermátides, elas passam pelo processo de espermiogênese, tá bem? Elas vão se passar pelo processo de espermiogênese. Que é o momento em que você gera o espermatozoide. Esse espermatozoide é gerado porque você tem a célula haploide. Essa célula haploide, ela vai sofrer ação do citoesqueleto, onde vai ser adicionado o flagelo, o corpo basal, ele se aloca à estrutura da célula e forma o flagelo ali, tá? E vai sofrer ação de enzimas do complexo de Golgi, que vão formar uma estrutura na frente dele chamada de acrosoma, que eu já falei com vocês, que é aquela estrutura que é importante, que ela é rica em enzimas, são vesículas que brotam no complexo de Golgi e são adicionadas ali, associadas a essa célula, que vão ser importantes para o processo de fecundação, para que o espermatozoide consiga fecundar o ovócito,
tá bem? Gente, isso daqui é um resumo, tá? A gametogênese, na verdade, ela, em cada uma dessas etapas, tem definições, tem processos, só que isso não é uma aula de citologia, isso seria uma aula de fisiologia, tá? Ou de embriologia, então, mas que eu vou dar só em outros módulos para vocês. Então, vocês verão isso, novamente, com muito mais dificuldade, tá? Não dificuldade, mas muito mais profundidade. Então, isso daqui é para vocês entenderem qual é a relação da mitose, da meiose, com a formação do espermatozoide. E com a formação do ovócito, como que é? Tem a célula germinativa, célula de linhagem germinativa. Essa célula sofre mitose, gerando as ovogônias. Essas ovogônias vão sofrer sucessivas mitoses, vão se multiplicar muito, e algumas delas se diferenciam em ovócitos primário. Tá? Esse ovócito primário vai sofrer meiose 1 e gera ovócito secundário. Ok? Esse ovócito secundário, gente, é a célula que ela vai parar num processo de... Ela vai também sofrer meiose 2, mas antes disso, no processo disso tudo, ela vai parar no processo de metáfase, tá? Então essa célula, ela para no processo de metáfase e é liberada nas tubas uterinas. Então ela está ali nos ovários sendo produzida, tá? E nesse momento que ela chega a essa estrutura, ela para, a divisão celular dela é interrompida e ela é liberada na tuba uterina. Por quê? Porque esse ovócito, ele pode ou não ser fecundado por um espermatozoide. Se ele for fecundado por um espermatozoide, se esse ovócito for fecundado para um espermatozoide, se ele tiver um contato com o espermatozoide ali, ele pode desenvolver, terminar a divisão e formar o óvulo, tá? Até que esse material se encontre com o material desse e forme o zigoto. Ok? Mas o que vai induzir a diferenciação desse ovócito para óvulo, né? Vai ser a presença do espermatozoide ali, tá? Então, veja bem, o espermatozoide ele não fecunda o óvulo, como muita gente pensa. Ele fecunda o ovócito. Só que a presença do espermatozoide ali induz que a divisão celular continue e aí ela chegue ao óvulo, tá? Mas aí o espermatozoide ele já vai ter se associado à célula, tá bem? E aí, posteriormente, quando esse material é liberado na célula, que aqui é haploide, aqui é haploide, aí forma o zigoto diploide. E as outras células, todas as outras? Forma o que a gente chama de corpúsculo polar. Esse corpúsculo polar, ele não tem função e ele degenera, tá? Então todas as células elas vão ser degeneradas ali, ok? E só a célula que for fecundada, ela vai seguir e vai gerar um zigoto e vai conseguir, esse zigoto vai passar por sucessivas mitoses até gerar um indivíduo adulto. Mas isso é assunto de embriologia. Quando a gente chegar em embriologia, eu aprofundo isso mais, tá? Gente, era isso que eu queria falar com vocês. Espero que tenham entendido. Espero que consigam fazer a relação de mitose e meiose com todos esses sistemas. Estudem bem, olhem bem as fases de cada uma, tanto da mitose quanto da meiose. Façam todas as relações e façam muitas questões. Esse não é um assunto tão simples, é um assunto que ele exige muita atenção, tá? Então, e as questões não são tão fáceis. Então, esse é o momento de vocês exercitarem muito, tá? A gente se vê na live, então. Um beijo grande.